Lagoa Morta, de Darcy Azambuja, voz Iba Mendes. Olhando à distância, nada de estranho se notava na pequena lagoa. Nas margens chanfradas e baixas, lençóis avermelhados de água-pés, de folhas largas e enferrujadas, boiando. No centro, livre de algas, a água estagnava, amarelenta, grossa, com manchas semelhando petróleo, e de quando em quando aflorava arrebentando uma bolha de gás levantada pelos cágados remexendo o lodo do fundo. Para o lado da estrada, que a contornava rente, a lagoa morria enganosa entre a grama fresca. Uma taipa natural amurava de um lado o escoradouro para uma descaída do terreno, onde um renque de espinheiro nus vingavam com um tênue filete de escape. O solo em redor, coberto de macegas, era todo cheio de pequenos buracos com água, pegadas de animais que por ali apareciam. Às vezes, bando de aves emigrantes desciam e espalhavam-se nas margens, em piaçada inquieta, no instinto de prosseguir. E quase sempre um João grande, vindo de longe em voo moroso, sentava ali, manso e desajeitado, e ficava horas com uma perna encolhida, solitário, olhando com os olhos piscos, quem sabe o que, no fundo ignoto da lagoa. O sítio em torno era triste e sem vida, paisagem morta, de perspectivas esfumadas, onde o olhar cansava na indecisão dos relevos. Coxilhas pequenas, nuas, pontilhadas, aqui e ali, de vassouras e espinheiros, estendiam os contornos idênticos, diluindo-se no tom pardacento uniforme. Longe para o oeste, a mataria da serra, barrando de negro a esfumarada azul do horizonte. Um aramado de fios bambos na moiranada roída de caruncho delimitava como sem grande apreço aqueles dois fundos desfrequentados de invernadas. E tudo era ermo e silencioso, um silêncio que oprimia e angustiava, pesando na paisagem. No inverno, uma densa névoa caía à tardinha, e a solidão e a tristeza pareciam crescer ainda mais, submergindo e apagando tudo. Sentia-se então como se aquele trecho amargurado de terra se separasse do resto do mundo, onde havia sol e vida, sepultado no frio e no silêncio da bruma. Pelo verão, o sol torrava a campina, vestia de luz intensa as coxilhas ressecadas, que ao longe, entre o ar quente que subia do solo, ficavam flutuando no mar de vibrações. Aves cortavam em largos voos a atmosfera abrasada, e os corvos, raros naquelas plagas sem carniça, erguiam-se muito alto, ficavam um pouco prescrutando a terra, e depois planavam em linha reta, demandando as árvores da serra e o farto campo das estâncias. Não havia verão, porém, que secasse a lagoa. Podiam, sugadas pelo ar seco, evaporar-se as águas dos arroios e nascentes. A lagoa ficava sempre cheia. Nas mais escaldantes soalheiras de janeiro, quando o campo amarelava, a relva e as algas da lagoa reverdeciam úmidas, seivosas. Ficava então como um oásis em meio à campina comburida, oásis de miragem, porque animal nenhum lhe bebia água ou cegava o capim. Pelas baixadas e restingas enxutas, reses e cavalos magros, claudicando, com os olhos cheios de uma grande mágoa resignada, erravam em busca de pasto e água. Nenhum, porém, ia refartar-se na grama e na água da lagoa. De longe, parados, mugiam tristemente e seguiam como se uma força oculta os afastasse dela. Às vezes, algum boi magro ou cavalo pelado não suportava aquele tantalismo. Cauteloso, vacilando, aproximava-se devagar. Cruzando a estrada, alongava o pescoço para a relva úmida, provava, avançando mais um passo. Logo em torno, numa certa extensão,
o chão tremia e a pata do animal afundava. Pressentindo o perigo, afirmava-se, tentando recuar, mas era tarde. O lodo fugia-lhe amolecido sob as patas, e a cada esforço da vítima enterrava-a mais. Ia descendo, borbulhas e esguichos de água negra brotavam de todos os lados. Num arranco derradeiro, bufando, o animal tentava ainda libertar-se e sumia-se todo no tremedal. Em pouco tempo, o insidioso sudário verde fechava-se, sem deixar vestígios do drama. Na margem oposta à estrada, uma costilhazinha subia em aclive suave, e bem no alto, entre uma figueira brava e um cinamono, ficava a casa do Nunes. A parede da frente era de tijolo, as outras de pau a pique barreado. Nos fundos esboroava-se um puxado e a remada do forno. Quase sempre fechado, sem quintal nem horta, era de pobreza e melancolia a impressão que dava o casebre, isolado naquela extensão erma da campanha. Fora pelos fins de 95 que um tal João Nunes, com a mulher e um casal de filhos, ali se aboletara, como posteiro de um fazendeiro grato pelos seus serviços na Revolução. Alguns anos mais tarde, João Nunes, em umas carreiras, dentro de uma carpa, foi assassinado pelo próprio filho por questões de jogo. Daí começou a série horrível de desgraças que sobre a família se abateu e que, com os anos, se adensou numa tradição fatídica. O parricida, escapo à justiça, foi envenenado pela irmã. Esta, pouco depois, desapareceu sem deixar notícias, dizendo uns que se suicidara na lagoa. Da família sobreviveram a mulher de João Nunes e a nora, com um filho. A criança, naquela atmosfera saturada de crimes, herdou os maus instintos do pai e da tia, e de uma feita, com uma tesoura, vazou os olhos da mãe, que estava cesteando. Estes eram os últimos destroços da família que viviam na casa da lagoa, arrastando os dias desolados, longe do mundo que os repelia, sombrios e torturados como o sítio de que haviam feito morada. A fértil imaginação da gente crendeira dos arredores encarregou-se de forjar fantasias que mais celebrizassem a família miseranda. Teceram-se lendas sobre a pequena casa, tida como amaldiçoada pelo céu. Era assombrado o lugar, tinham-se visto ali coisas estranhas. Viandantes contavam que, passando pela estrada contornante à lagoa, saltavam-lhes a garupa do cavalo, almas do outro mundo, obrigando-os a galopar quadras e quadras. Quem passasse fora de horas de escolteiro, ao vencer certa coxilha, sentia o sangue gelar ao canto lúgubre duro tal, em capão próximo, cortando o negro da noite com a modulação de agouro e má sorte. Alta noite, vozes lamentosas acordavam o silêncio do descampado, enchendo-o de rumores sinistros e de gemidos, e um cachorro que nunca fora visto o lava em desvario ao céu sem lua. Vinham da lagoa para o campo chamas verdes, bailando sobre as macegas sem as queimar, enrolando-se as patas dos cavalos, extinguindo-se de súbito. Mulas brancas sem cabeça, em noite de sexta-feira, corcoveavam na coxilha e riscavam pelo campo em corrida desgarradas. Muita gente havia visto. De resto, a própria tristeza convulsa da paisagem auxiliava as insonices. Todos, pois, acreditavam e faziam por evitar o sítio assombrado. Passavam por longe apressados e só de dia, que de noite os maus encontros eram certos. Assim apontados como causantes e talvez acólitos dos assombramentos, repulso por todos, vegetavam os últimos habitantes da casa, que chamavam da Lagoa da Morte, em lembrança da mulher que afirmavam ter morrido ali, e mais tarde, por abreviatura, simplesmente Lagoa Morta, nome que a sua água quieta e pútrida justificava. O dia amanhecera claro,
Um sol tépido derretera as últimas geadas de agosto e os ares lavados penetravam-se já da doçura da primavera. No céu profundamente azul esgaçavam-se cirrus alvíssimos. Sobre a ondulação verde das coxilhas dormiam ainda aqui e ali, nas baixadas, pequenas nuvens da evaporação noturna. Sobre todo o campo descia uma tranquilidade luminosa na doce luz do sol. O sítio como que se transformava, quase alegre, quase feliz. A cega, sentada à porta da casa, aquecia-se ao sol, levantando de quando em quando o rosto ao céu, como para receber nos olhos fundos, mortos, um pouco de vida e de luz que andavam no espaço. A velha arrumava pelo interior da casa. Uma fumaça azulada fugia da chaminé de telha e um cheiro morno e apetitoso, vindo do interior, denunciava a sedia da parca fornada de pão de centeio. Sob a figueira, o rapazote atirava de bodoque aos pássaros, pintacilgos de peito amarelo e papafigos, indiferente às pelotadas inábeis do caçador. De súbito, vibravam no ar sobre a lagoa pios estrídulos, e um bando de galinholas entrou em revoada pelos aguapés, com pulinhos inquietos. Pouco depois, de longe, batendo as asas vagarosas, veio João Grande pousar na outra margem, tomando a costumeira posição de incansável espera aos lambaris. Toda a população da lagoa estava reunida, como para algum acontecimento importante. O rapazinho, ao ver as galinholas, sorriu e, juntando algumas pelotas, dirigiu-se para a lagoa. A estradinha que saía da porta da casa ia dar nas margens, em uma aberta dos aguapés, onde sobre duas pedras estava a tábua de lavar roupa. Foi descendo pelo carreiro, cauteloso, para não espantar as aves. Subiu agachado pela tábua e preparava-se para atirar, mas as galinholas, pressentindo o perigo, levantaram voo e pousaram mais adiante. Desceu então da tábua e foi patinhando entre as ervas flutuantes. As aves, como tentando, afastavam-se com pios retinintes, e ele, o arco do bodoque tonso, prestes a atirar faiscando, internava-se mais na lagoa. Súbito sentiu o pé esquerdo afundar-se no lodo, tentou retirá-lo, mas o lodo prendia-o, puxava para baixo, e o pé direito também ia aos poucos descendo. Um grande terror apoderou-se da criança ao compreender a sua situação e soltou um grito estrangulado. O lodo cedia sempre, fugindo, numa descida satânica. E a criança, num paroxismo de terror, gritava desesperadamente, debatia-se, agarrava com as mãos crispadas os caules dos aguapés, que se partiam, negando-lhe o derradeiro apoio. Negra e rápida, a água ia-lhe subindo pelo corpo, atingiu o peito, encheu-lhe a boca, abafando em gorgolejos angustiosos o último e desvairado apelo. Enfim, cobriu toda a vítima, e borbulhas grandes brotaram reluzindo no lençol negro. A cega, desesperada, queria também atirar-se e gritava erguendo os braços: "Meu filho, salve meu filho!" E a velha, olhando estática a lagoa traiçoeira e assassina, murmurava baixinho entre lágrimas: "Deus castiga, Deus castiga." No ar límpido elevaram-se as galinholas, soltando pios estrídulos. Na outra margem, o João Grande, solitário, com uma perna encolhida, olhava com os olhos piscos quem sabe o quê, no fundo ignoto e negro da lagoa. Para ler este conto, acesse www.poeteiro.com.